cara, é mão para o lado. Para cima, para o lado. Para cima, para o lado. Para cima, não dê empurros uns aos outros. Para cima, para o lado. Para cima, para o lado. Bora lá, bora lá, bora lá. PistoDance. Mais uma volta. Agora aqui esse pessoal aqui. Vamos embora. Yeah. Sintam o som. Mexam também vocês nos braços. Passam o vosso crash. Toca a abanar o capacete. Do Norte com imenso. Gosto muito desta parte. Banar o capacete. E agora é a altura de abrir alas para o André e para